the fucking M46 KR was shooting AG and tracked me with AG. I can shoot it now. Nice. I got assist damage. I not only did damage, I detracted him. So I might just remark this still. I don't know. I think I will. I got all the assist. I got like 1000 from one and stress. Oi, lá que vais conseguir, ainda por cima com aquela double kill. Yes! Foda-se, tá bem que não. Fizeste? Yeah. Cala, fizeste? Então, mano, fez mais de 5 mil. E fizeste-o com bombardier, exatamente. Não, eu não matei os dois, só matei um. A GWT matou o outro. Eu matei um e a GWT matou o outro. Porque eu destraquei. Ah, e recebeste o assist, ok. Que pena. Mostra lá a puta da marca, mano. GWT 5.2. Vende essa merda. Vende isso para nunca mais.